Olá, boa tarde a todos. Eu sou Marco e todos nós aqui somos integrantes da linha Governo e Sociedade Civil, né? Vamos começar a nossa webinar para esclarecer um pouco acerca da linha, acerca do que nós pesquisamos, mas antes eu queria dar aqui alguns recados, né? Primeiro, qualquer manifestação individual de cada um de nós, professores, é uma manifestação individual, não pode ser confundida com a opinião da instituição. E segundo, que todos nós que estamos aqui presentes nesse evento temos ciência, né, que nossas imagens estão sendo expostas, né? Portanto, damos automaticamente o consentimento, tá, para que a nossa imagem seja veiculada aqui durante o nosso encontro, tá? Então, gente, esta é uma linha do programa de pós-graduação em administração pública e governo, mestrado e doutorado, tá? É uma linha que tem professores com diferentes formações. Nós temos aqui cientistas políticos, sociólogos, médicos, administradores públicos, psicólogos, matemáticos, engenheiros, portanto, de característica multidisciplinar, que tem, obviamente, pesquisas e preocupações de pesquisa que estão em conexão com o objetivo da linha, que é estudar aí as intersecções, as conexões entre governo e sociedade civil ou entre Estado e sociedade. Então, o que nós vamos fazer aqui é cada um de nós, professores, falar aí por 5 minutos, mais ou menos, né? O que nós estudamos, quais são nossas orientações e, obviamente, após isso, interagir um pouco com vocês, respondendo aí perguntas ou dúvidas que, porventura, cada um de vocês tenha, não é? Então, vamos adotar o seguinte procedimento. Vamos começar por ordem alfabética. Então, eu passaria para a professora Ana Maria a função de abrir, tá, essa nossa webinar e falar um pouco quem é a Ana Maria, o que que ela pesquisa, né? E, obviamente, o que que ela tem feito aí na nossa linha. Obrigado, Ana Maria. Bem-vinda. Muito obrigada. Então, meu nome é Ana Maria. O meu disclaimer habitual é que eu sou bacharel em medicina, porque faz um tempo que eu não exerço, mas eu trabalho na área de gestão em saúde faz bastante tempo. Eu estudo os setores público e privado e a junção dos dois. Então, eu estudo o SUS na sua integralidade. Tem gente que acha que a parte privada do SUS não existe, mas ela existe. Eu trabalho no centro de estudos que é o FGV Saúde, que trabalha com gestão e planejamento em saúde. Nós temos uma série de projetos de pesquisa em andamento, alguns hoje, é claro, que têm a ver com a tal da pandemia, mas hoje em dia não precisa ser da área da saúde para estudar a pandemia. Todo mundo está olhando para ela e os seus efeitos na economia, na sociedade, nos costumes. Sob o ponto de vista das pesquisas que eu tenho feito hoje em dia, estou em alguns projetos que têm a ver com organizações sociais de saúde, o lado mais bonito e o lado menos bonito. Eu tenho uma orientada de doutorado da linha que está estudando implantação de políticas públicas no âmbito de um município. Ela entrou no programa exatamente quando estava entrando a nova gestão municipal. Então, ela começou a estudar. A gente conversou antes, mas ela começou a estudar todo o discurso de campanha, toda a campanha política. E ela acompanhou esta gestão durante os 3 primeiros anos. Então, acabou sendo um estudo interessante, ela deve entregar esse ano. Um outro orientado meu, que defendeu em 2019, estudou como é a legislação previdenciária no que diz respeito ao trabalho, né, e às licenças do trabalho. Então, é um outro tema muito interessante. No GV Saúde, a gente trabalha com gestão de serviços de saúde e gestão de sistemas de saúde. E, portanto, também gestão de políticas de saúde.
e o que se chama hoje em dia de saúde da população. Eu vou recomendar a vocês que entrem no site do FGV Saúde, que é claro, entrando no Google como FGV Saúde, vocês encontrarão lá as nossas pesquisas, as nossas publicações, e um pouco sobre o que nós fazemos e os eventos que nós promovemos com muita frequência. Então, sejam bem-vindos todos e todas. Obrigada. Obrigado, Ana. Um pouquinho mais para frente, vamos interagir com perguntas e respostas, tá? Passo agora a palavra para o Eduardo Diniz, tá? Para também dar as boas-vindas, não é, Edu? E contar um pouco aí das suas atividades na linha e na FGV. Bom, bem, boa tarde, boas-vindas a todos aí, né? Eu sou, como a professora Ana Maria Maria, que é uma formada em medicina, eu sou um formado em engenharia, também não exerço há 30 anos, né? Engenharia, mas exatamente no período que eu comecei o meu mestrado, doutorado na FGV, mais ou menos uns 30 anos. Mas há 20 e poucos anos eu já sou professor da FGV. Minhas pesquisas inicialmente eram na área de tecnologia bancária, especificamente, de uma maneira mais geral, mas desde os 15 anos para cá, um pouco mais, eu comecei a focar em tecnologia bancária, especificamente voltada para a inclusão financeira, né? E com essa mudança para a inclusão financeira, vocês sabem que a inclusão, né, ela não é só financeira, ela é um fenômeno multifacetado, né? Então, as pessoas que estão, por algum motivo, por alguma forma de exclusão, elas estão, em geral, não só com excluídas financeiramente, elas são excluídas de saúde, elas são excluídas de saneamento, elas são excluídas de educação, elas são excluídas de uma série de outras coisas. Ou seja, daí a minha pesquisa foi caminhando também nessa direção de olhar as tecnologias, né? Eu não abandonei o meu lado ligado à tecnologia, mas assim foram ampliando primeiro para tecnologia para inclusão financeira, depois tecnologia para inclusão social de maneira mais ampla, né? Mais recentemente, né, eu tenho abordado temas relacionados a sistemas locais de pagamento, né, moedas locais, moedas sociais, moedas comunitárias, moedas alternativas, moedas paralelas. E baseado nisso, né, esses temas têm muita ligação com o desenvolvimento local, né? Então, são temas intimamente ligados à questão do desenvolvimento local. E mais recentemente entrou nessa agenda também o tema do blockchain, né, que é uma base tecnológica, né, para a criação dessas moedas, né, todo mundo conhece Bitcoin, mas não é só Bitcoin, tem uma série de outras moedas mais com foco mais no desenvolvimento local, que são as que eu tenho mais interesse. E por causa disso também vamos abrindo outras frentes, né? Mais recentemente a gente já tem desenvolvido também o uso de blockchain relacionado à energia renovável, né? Então, basicamente, esses são, de maneira bem genérica, né? São os temas que me interessam, mas a gente pode depois tirar mais alguma dúvida, responder alguma pergunta específica a respeito desses temas, tecnologia e desenvolvimento local. Obrigado, Eduardo. Seguindo, passo a palavra ao professor Francisco Fonseca. Por gentileza, Chico. Está mudo, Chico. Desculpem, eu estava com fechado o microfone. Boa tarde a todas e a todos. Muito bem-vindas e bem-vindos. É um prazer, né, receber aqui para mais um semestre com muitos desafios. Eu sou da área de ciência política, né, trabalhando na fronteira, na intersecção com a administração pública, a gestão pública e as políticas públicas, né, essas áreas conexas, vamos chamar assim, né?
Participo também, como outros colegas, do Centro de Estudos em Administração Pública e Governo, o CAPG, né, onde, ao longo do tempo, temos feito muitas pesquisas. Neste momento, tenho feito uma pesquisa com vários alunos da GV, é uma pesquisa que está aberta para interessados, né, observando os efeitos da reforma gerencial de 1990 aos dias de hoje. Em outras palavras, como a administração pública brasileira e as políticas públicas brasileiras estão se transformando, né, desde 1990, 95, até os dias de hoje. É um tema muito amplo, porque implica a ossatura, né, vamos chamar assim, do Estado brasileiro nas suas transformações, nas suas vicissitudes, mas com foco, em particular, na presença de agentes privados, de atores privados na esfera pública. Né? Estes atores privados respondem por nomes diferentes, né? Concessão, privatização, contratualização, parcerias público-privado, organizações sociais nas mais diversas áreas, OSCIPs, enfim. Então, é um pouco este universo, né, desta presença dos atores privados na esfera pública. Em particular, me interessa, e eu tenho um projeto do CNPq, né, que está estudando isso, com alunos de graduação, de pós-graduação, está estudando o chamado ciclo completo, né, da participação, em particular, das OS na esfera pública. Então, como se dão os mecanismos de chamada pública, ou seja, de seleção, né, essa é uma questão muito importante. É, tem muitos debates sobre isso, né? Então, como ocorre o primeiro momento, que é o chamamento, a seleção, um segundo momento, que é a contratualização, como se faz um contrato de gestão, quais os parâmetros, quais os conceitos, quais os pressupostos, né? Quais as métricas que são utilizadas. Né? Um terceiro momento, a fiscalização, o controle, seja o controle institucional, que pode ser pelo parlamento, pelo Tribunal de Contas, mas também o controle social, né? Um tema importante do controle social. Chegando até os resultados, né? Um pouco o impacto desses resultados. Tá? Então, é uma pesquisa de longo prazo, né? Que tem sido muito interessante, que dialoga com muitas áreas, né? E é uma pesquisa que já tem várias pessoas, um importante grupo de estudo, mas ela é aberta, né, a interessados, e fica aqui o convite para participar também, né, quem tiver interesse. Os e-mails nossos são fáceis, sempre muito fácil aqui na GV, o primeiro e último nome, né, francisco.fonseca@fgv.br, e a gente vai estar juntos aqui, né, para essas e outras questões. Era isso, e mais uma vez agradecer a oportunidade e desejar boas-vindas. Obrigado, Chico. Passo agora a palavra para a professora Maria Alexandra Cunha, para também se apresentar e dialogar com as pessoas que estão acompanhando essa live. Maria Alexandra, por gentileza. Obrigada, Marco. Eu queria dar as boas-vindas a todas e a todos vocês, desejar boa sorte no processo de seleção, E agradecer ao Marco também por essa oportunidade da gente se apresentar. Eu trabalho com tecnologia e governo, então todos os aspectos de tecnologia e governo, e alguns projetos nessa área são mais próximos da tecnologia, alguns são mais próximos do governo e alguns são mais próximos da sociedade em geral. Eu tenho atualmente um aluno trabalhando com Big Data em governo, outro trabalhando com nuvem em governo, e esses dois são bem próximos da tecnologia. Mas tem outros aspectos dos alunos trabalhando, por exemplo, com governo aberto, governo como plataforma, governo eletrônico em África, especificamente no Cabo Verde, e esses alunos estão trabalhando mais próximos dos aspectos governamentais. Mas há alunos que se interessam por aspectos mais sociais. Então, tem alunos trabalhando, por exemplo, com exclusão digital, e a gente está associando a exclusão digital ao espaço, ou seja, o lugar onde a pessoa nasce ou vive, determinante da exclusão dele, exclusão digital. Pessoas trabalhando com gênero em smart cities,
o gênero e tecnologia, com transparência e corrupção. Tem um aluno trabalhando com plataformas, por exemplo, vocês devem conhecer o Quinto Andar, e como essas plataformas modificam o espaço urbano, e a gente está olhando especificamente o valor do aluguel, tentando ver se barateia, encarece e etc. Eu também coordeno a área de tecnologia e governos no Centro de Estudo de Administração Pública e Governo, e a gente desenvolve projetos de pesquisa e alguns projetos recentes. Tem um projeto muito grande com uma universidade na Alemanha, Heidelberg, e uma universidade na Inglaterra, Warwick, onde a gente está estudando o fluxo de dados relacionados a enchentes. Fluxo de dados tanto entre as agências governamentais que trabalham com esse problema, Defesa Civil, SEMADEM, a população. Então, como se dá o fluxo de dados entre as agências, das agências para a população, da população entre si, da população para esses órgãos especializados. A gente teve um projeto, eu e o professor Marco coordenamos um projeto grande de democracia digital, em parceria com a Escola de Direito. Eu sei que tem alguns ex-alunos da casa. Um outro projeto que eu e o professor Burgos coordenamos foi Smart Cities, e um projeto com a universidade, com uma universidade do Reino Unido, da Escócia, e uma universidade na Holanda, um projeto também de novas formas de governança suportadas pelo uso de tecnologia, então, o que a gente chamou de governança inteligente. Acho que é isso. Desejo a todos que tenham um ótimo tempo com a gente aqui na Escola de Administração de Empresas de São Paulo. Obrigado, Maria Alexandra. Da Maria para o Mário, né? Está com a palavra, Mário. Dê aí as boas-vindas e fale quem é o Mário, né? E o que, que o Mário faz. Ok, então, boa tarde a todas e todos. Meu nome é Mário Aquino Alves, eu sou professor aqui do Departamento de Gestão Pública e do Programa de Gestão Pública Administração Pública e Governo na linha de Governo e Sociedade Civil em Contexto Subnacional. Eu sou também pesquisador, né, do Centro de Estudos em Administração Pública e Governo, né, do qual faço parte juntamente com a professora Maria Alexandra, professor Francisco Fonseca, professor Marco Antônio Teixeira, e que muitas vezes nós temos e o professor Peter Kevin Spink, e muitas vezes a gente tem um consórcio dos outros colegas também trabalhando dentro do centro. Bom, eu já há bastante tempo venho trabalhando, quer dizer, estou na linha de pesquisa desde 2005, né? E a gente já vem trabalhando com vários projetos de pesquisa ao longo do tempo. Especificamente nos últimos anos, o nosso foco de pesquisa, tá? Ele tem sido nestas áreas que estão aqui. Primeiro, o que eu queria destacar é de inovação social. Por quê? Porque é aqui, dentro desta área de inovação social, onde hoje eu estou trabalhando em dois projetos. Um, que é a minha bolsa de produtividade de pesquisa pelo CNPq, sobre inovação social a partir de uma perspectiva relacional. Então, tudo que diz respeito a inovações dentro do espaço público, ou seja, dentro do setor público, e também a partir da sociedade civil, nós vimos trabalhando. Ainda como dentro do guarda-chuva de inovação social, eu venho trabalhando também com um projeto de ciência cidadã aplicada, juntamente com os meus colegas da Universidade de Cardiff, no Reino Unido, aqui da Unicamp e da Universidade Federal de São Carlos, onde nós estamos trabalhando diretamente no Vale do Ribeira, especificamente com uma comunidade que nós vimos acompanhando desde 2016. Ah, então, este é um primeiro ponto, e essa comunidade está envolvida com ações de economia solidária, né, que é o meu segundo ponto, né, onde eu venho trabalhando com organizações alternativas e venho trabalhando também com cooperativismo, né, então eu venho trabalhando bastante com isso.
E, evidentemente, eu venho trabalhando, né, desde a minha formação com organizações da sociedade civil, e especificamente na sua relação com o Estado e na sua relação também com as empresas, né, e com o chamado investimento social privado, né, e como é que essas relações elas afetam sobremaneira, né, o espaço público. E, obviamente, eu trabalho também com movimentos sociais e as diferentes formas de atuação dos movimentos sociais. Tá? Então, aqueles que tiverem o interesse, né, e a oportunidade de querer conversar comigo, o meu e-mail tá aqui do lado, vocês podem fazer isso, e estou aqui à disposição para conversar com vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, Mário Aquino. Tá, passo a palavra para Marley. Marley está do outro lado do oceano, né? Vai aqui conversar aqui conosco, tá? Algumas horas a menos que nós. Obrigado, Marley. Fique à vontade. Dê boas-vindas aí. Boa tarde, Marco. Obrigado. Uma horinha somente nesse período, uma hora menos. Então, bem-vindo a todos. Obrigado pela oportunidade de participar. Eu tenho uma formação inicial, primeira em história, mas acabei navegando também pela tecnologia da informação e administração. Os meus interesses de pesquisa estão voltados, sobretudo, a movimentos sociais, projetos de base comunitária e mobilização cidadã. E nos últimos anos, sobretudo, a partir de uma perspectiva pós-colonial ou decolonial. Embora a gente saiba que existam visões pós-desenvolvimentistas do norte e do sul, todas elas oferecendo uma resposta a essa hegemonia do conceito de desenvolvimento ocidental, a minha atenção, meu foco tem sido, sobretudo, ao que a gente tem chamado aqui de inspirações do sul. Então, um exemplo de inspiração do sul é o conceito sul-americano de tecnologia social, né? Então, assim, com colegas e alunos, a gente tem tentado revisitar o conceito de tecnologia social, a partir de uma perspectiva pós-desenvolvimentista e fazendo uma inversão. Normalmente, os conceitos do norte são adotados no sul de uma forma um pouco automática, sem muita reflexão. A gente está trazendo os conceitos do sul para aplicar aqui, para entender fenômenos sociais em Montreal, no Quebec e na Europa. Eu sou professora da HEC Montreal, que é uma escola de gestão afiliada à Universidade de Montreal. Há 16 anos eu trabalho aqui. E tive a sorte de começar a trabalhar na FGV como professora visitante em 2006 e, a partir de 2013, como professora, inclusive participando das linhas de pesquisa de público e empresa. Aqui em Montreal, eu faço parte de um grupo de pesquisa que se chama Crises, um grupo muito grande, com mais de 80 pesquisadores nas áreas de economia social e inovação social. E uma das coisas que eu mais aprecio no Crises é o fato de que ele se baseia na pesquisa colaborativa, na pesquisa engajada, né? Então, embora eu tenha me especializado em pesquisas qualitativas de uma forma mais ampla, eu tenho explorado cada vez mais, junto com os meus colegas, a noção de pesquisa engajada, né? O que a gente chama em inglês de participatory inquiry. Então, através dessa pesquisa engajada, por exemplo, a gente tem usado o conceito de tecnologia social para entender movimentos sociais aqui do Quebec. Por exemplo, o Parole d'Exclus, que é um movimento com o qual eu trabalho há mais de 5 anos, a gente está de uma forma coletiva tentando perceber como é que o conceito de tecnologia social pode dar sentido aos colegas que estão envolvidos e aos cidadãos que estão envolvidos nesse movimento Parole d'Exclus. Então, a gente, mais uma vez, fazendo essa inversão epistemológica de trazer conceitos do Sul para entender o que está acontecendo aqui. A gente organizou também, recentemente, um grupo que se chama Inspirações do Sul, onde a gente está resgatando o trabalho de pensadores e ativistas sul-americanos, por exemplo, o colombiano Fausto Borda. Então, a gente tem trabalhado muito no resgate da obra do Fausto Borda e mostrando o quanto ele foi um dos autores mais influentes do que a gente chama hoje de pesquisa engajada e, no entanto, muitas vezes esquecido. Então, a gente está trazendo à tona novamente a contribuição desses ativistas e pensadores latino-americanos. E é interessante, eu gosto dessa ideia de pesquisa engajada, mas sobretudo de ensino engajado. Então, aqui na HEC, a ideia de não separar a pedagogia da prática social, a gente tem trazido isso para os nossos cursos. Então, todos os nossos cursos que esse grupo tem trabalhado, a gente busca um engajamento do professor
com o aluno em projetos comunitários concretos, né, para que a gente aprenda na ação e na responsabilização com esses projetos e, sobretudo, nas dificuldades que traz qualquer projeto relacionado com justiça social. Então, é isso. Na FGV, eu tenho trabalhado, sobretudo, com disciplinas de metodologia qualitativa e inovação social e pós-desenvolvimento, e a minha pesquisa com os alunos da FG estão relacionadas com esses temas. E eu tenho combinado orientações de alunos da FGV e aqui da GC Montreal, promovendo encontros quinzenais entre todos esses alunos, criando uma colaboração muito bacana entre eles, que onde os alunos acabam a se ajudar mutuamente, e a gente está chamando isso quase como se fosse uma supervisão coletiva, um belo projeto coletivo uma vez mais. Então, muito obrigada, e estou aberta às discussões com vocês quando todos se apresentarem. Obrigado, Marley. Professor Peter Spink, por gentileza, com a palavra, bem-vindo. Obrigado, boa tarde a todas e todos. Eu sou Peter Spink, sou professor emérito da escola, ou seja, já me aposentei do ativo, mas eu continuo como professor colaborador da linha. Faço um pouco de orientação e também sou sempre presente para poder conversar com nossos alunas e alunos sobre seus trabalhos. A ideia de colaborador é isso, de colaborar e tentar ajudar a linha continuar seus excelentes trabalhos. Eu sou psicólogo social e organizacional de base, e nos últimos anos eu venho me dedicando cada vez mais a questões de vulnerabilidades urbanas, e com atenção específica no campo social, com questões que normalmente requer a atuação conjunto ou articulada de diferentes áreas públicas, que é muitas vezes na literatura é a discussão de coordenação intersectorial, descentralização, toda uma série de elementos como essa. Desde 2012, eu estou trabalhando com colegas de diferentes universidades numa experiência de pesquisa em ação, ou pesquisa engajada, para usar a expressão do Marley, na periferia da zona sul de São Paulo, do município de São Paulo. Normalmente, quando a gente trabalha em pesquisa, a gente cria grupos de pesquisa, de pesquisadores trabalhando no mesmo assunto e, conforme prática muito, muito comum e muito útil, cada um trabalhando num lugar diferente. No nosso caso, fizemos o inverso. Pegamos pessoas trabalhando em diferentes questões urbanas e fomos acampar no mesmo lugar. E nós estamos neste mesmo lugar agora, faz 8 anos, trabalhando sobre diferentes questões urbanas, junto aos fóruns sociais locais, as organizações de base, os coletivos, etc., na periferia da zona sul de São Paulo, uma área mais conhecido com Jardim Ângela, Jardim São Luís, em Capão Redondo, com mais de 800 mil pessoas. Seria uma das grandes cidades brasileiras, escondido invisivelmente dentro do município de São Paulo. E lá estamos trabalhando. Isso foi uma área que, na década de 90, foi uma das mais violentas do mundo. Então, tem uma coleção de questões-chave e diversos de nossos alunos têm participado dos estudos, participam das discussões nos fóruns que acontecem lá. Mais especificamente, trabalhando com a problemática da ausência de coordenação intersectorial, eu venho aprofundando mais pensar sobre o que nós estamos chamando de vulnerabilidade institucional. Ou seja, se a gente pensa de alguém, uma pessoa, numa situação social complicada, isso de início é uma coisa muito difícil. Agora, se nessa situação social o contexto material é igualmente complicado, porque a gente não vive no ar, a gente vive em lugares, problemas de habitação, falta de transporte, e toda uma outra série de riscos urbanos. Então,
torna mais vulnerável ainda. Mas se o Estado, entendido com o Estado, com a conectividade entre as diferentes organizações públicas, é incapaz de agir coletivamente, a gente fala de redes de apoio, rede é um conceito de uma intersecção de elementos que sustenta. Mas se esta rede não sustenta e está cheio de buracos e faltas de conexão, então, mesmo as pessoas nas melhores condições têm muito, muito dificuldade de lidar com as questões do dia a dia. E isso que nós estamos chamando de vulnerabilidade institucional, sobre a qual a gente está trabalhando bastante. Então, isso é um pouco o que a gente faz. E muito bem-vindo à nossa webinar, experiência nova para todos nós. Este foi um ano de experiências novas para todos nós. Algumas interessantes, outras certamente não interessantes. Repensando como que você faz pesquisa com isolamento social, com quem você trabalha, etc. Mas é um momento, acho que, de muito aprendizado e esperamos que vocês consigam achar as informações que vocês querem para tomar suas decisões aqui com a gente. Obrigado. Obrigado, Peter. Vitor Eduardo Mota, com a palavra, se apresente, dê boas-vindas e conte, como diria o Jota Silvestre, essa é a sua vida. Obrigado, Marquinho. Obrigado pela oportunidade de representar um pouquinho aqui da linha de pesquisa de cada um. Desejo boas-vindas aí a todas e todos. Peraí que a minha filha está gritando, papai! Rapidão. Meu nome é Vitor, né? Sou professor do Departamento de Tecnologia e Ciência de Dados da FGV, assim como a Marley e o Eduardo. Também faço parte do Centro de Inclusão Financeira. faço parte também do Centro de Estudo de Microfinanças e Inclusão Financeira. Né? A minha formação é de educação, ela é centrada, né, tanto na graduação quanto na pós-graduação em economia e matemática. Em termos de pesquisa, eu uso modelos econométricos para tópicos da economia de desenvolvimento, né, dentro da economia de desenvolvimento. Então, mais especificamente, eu tenho trabalhado com microfinanças e inclusão financeira, principalmente usando, né, dados do CadÚnico para entender comportamento de acesso e uso a produtos e serviços financeiros de recipientes do Bolsa Família. E também tenho trabalhado com alguns economistas do Banco Mundial com o desenvolvimento do setor privado e a relação com governos, né? Principalmente em termos de contratos e questões sobre corrupção. Então, esses são os meus dois tópicos de pesquisa que eu atuo mais. Tá? Contudo, como eu tenho uma base de econometria aplicada mais ampla, eu tenho trabalhado com outros tópicos dentro da economia de desenvolvimento, tá? Aplicada para políticas públicas, que foge um pouquinho da minha, assim, do meu conhecimento, mas eu consigo ajudar um pouco. Então, com outros estudantes, tanto da graduação quanto da pós-graduação, eu tenho trabalhado com temas de economia do gênero e da família, né? Por exemplo, violência doméstica, trabalho remunerado, trabalho doméstico não remunerado, e outros tópicos também em relação à desigualdade e pobreza. Eu desejo boas-vindas aí para todo mundo. No que eu puder ajudar, eu me disponibilizo aqui para esclarecer com maiores informações. Obrigado, Vitor. Eu acho que demos conta aqui de todos que estão presentes, só a professora Marta Fará não pôde estar conosco, porque esse é exatamente o horário de aula dela na graduação. Mas para quem quer entender um pouquinho, a professora Marta, ela tem trabalhado aí com questões ligadas à dimensão das desigualdades, né? Tanto de gênero quanto de raça, agora está trabalhando também a dimensão da etnia, como também ela trabalha toda a dinâmica aí do ciclo e dos processos de políticas públicas, né? Então, só para marcar um pouco aqui,
a presença da professora Marta, que entre nós foi a única que não pôde estar aqui presente com vocês, mas as razões são inteiramente justificáveis, não é? Por fim, vou falar um pouco de mim, tá? Eu sou Marco, eu estou aqui como professor há 15 anos, mas frequento a GV por conta de um programa que a GV teve durante metade da década de 90 e a metade da primeira década de 2000, chamado Programa Gestão Pública e Cidadania, onde eu atuava, tá, tanto como alguém que ia a campo fazer visitas, experiências, produzir relatório para poder subsidiar o comitê técnico, como também trabalhei no programa durante muito tempo, né, ajudando na sua organização, na disseminação, tá, e também no acompanhamento dessas experiências ao longo do tempo. Tornei-me professor em 2006, e em 2009 passei a ser integrante da linha, né? Eu venho estudando ultimamente a dimensão dos controles democráticos, né, incluindo aí tanto os controles institucionais, tribunais de contas, controladorias e corregedorias de maneira geral, Ministério Público, sistema de justiça, como também os controles sociais nas suas mais diferentes dimensões. E tratando também de questões que são conexas, né? Política de transparência, a dimensão da accountability, né? E seus efeitos aí nas políticas públicas. Então, esses são meus temas, tá, mais recorrentes, né? Além do tema da transparência que perpassa aí, todas essas questões. Tá? Então, esse é um pouco o que eu faço, né? Eu venho da ciência política, venho da tradição de estudos locais, estudando o comportamento das instituições no âmbito local. Minha tese de doutorado foi sobre tribunais de contas, e aqui, obviamente, na GV, dentro da nossa linha de pesquisa, dentro do Centro de Estudos em Administração Pública e Governo, eu tenho trilhado por esse conjunto de questões que eu abordei aqui com vocês, né? Bom, dito isso, gente, agora nós vamos trabalhar a resposta aqui de algumas perguntas que nos foram enviadas, né? E quem quiser enviar mais questões, nós estamos aqui para isso agora, tanto questões mais gerais do ponto de vista do programa, do processo de seleção, como questões aí mais específicas direcionadas a cada um de nós aqui, como vocês queiram. Mário, você quer levantar algumas questões para a gente responder? Como que a gente conduz, Mário? Oi, Marco. Vamos fazer o seguinte, a gente vai fazendo algumas... Vou começar com algumas perguntas gerais, tá? Que ainda não foram respondidas. O André Cavalcante, ele faz duas questões que eu acho que são importantes. A primeira é sobre a obrigatoriedade ou não da empresa de apresentar testes ANPAD, GRE, GMAT no processo de seleção. A outra é sobre os exemplos de linhas de pesquisa desenvolvidas para a esfera municipal, desenvolvimento e aumento da autonomia desses entes. Tá? Então, a geral, obviamente, é sobre a questão do... essa questão, e aí depois a municipal, eu acho que todos nós podemos falar um pouco. Trabalhar. Então, se você puder... Marco, você pode falar sobre isso um pouquinho? Geral, né? Os testes esse ano são facultativos. E, obviamente, que isso decorre da situação de pandemia. A ANPAD não conseguiu ainda realizar nenhum teste. Então, diante aí dessa circunstância... Quem tiver teste, apresenta. Quem não tiver, não tem problema algum, né? Então, nós vamos trabalhar prioritariamente com a etapa da entrevista, né? E, obviamente, que o que subsidia essa entrevista é a trajetória do candidato com a ideia que ele está trazendo aí de pesquisa que ele, porventura, queira desenvolver. Eu acho que é isso, né, Mário? Acho que sim. É exatamente isso. Só complementando uma coisa, evidentemente, há alguns testes, né, esses testes estrangeiros, eles têm oferecido a oportunidade de se fazer online, mas nós não estamos cobrando, tá? É facultativo você fazê-lo, né? Então, é essa a ideia. Uma questão a complementar ainda, Mário, que para Bolsa TA, sim, precisa o teste. Sim, tá? Eu ia chegar exatamente nesse ponto. Para a seleção, não, mas para a seleção da bolsa de Teaching Assistant, sim. Aí você precisaria ter ou GMAT ou GRE, né, para fazê-lo. Agora, se você não quiser se candidatar a essas bolsas, não tem nenhum problema. Aí, outra pergunta geral, depois eu volto para a pergunta do André Cavalcante sobre a questão municipal, para ir distribuir para todos, mas ainda uma questão geral, do Rodrigo Veloso.
ele está falando sobre, está perguntando sobre a dedicação ao programa. Ele, tomei ciência do programa demandar dedicação integral. Todavia, é possível que interessados como eu tenham condições de ter dispensa de atividades profissionais em alguns períodos e dias da semana para se dedicar ao doutorado. Gostaria de saber, portanto, qual a dimensão de atividades do primeiro e segundo ano que os alunos se submetem a aulas semanais de modo geral? Duas, três vezes por semana? Meio período? Integral? O que seria? Bom, obviamente que aquele candidato que queira concorrer à Bolsa TA ou as bolsas integrais, eles não podem ter vínculo de atividade profissional algum, porque as próprias bolsas impedem isso, né? Mas não é incomum, tá, nós termos aqui situação de pessoas que mantêm seus vínculos profissionais e suas organizações liberam essas pessoas com o tempo adequado para fazer as disciplinas. Obviamente que nós não podemos agora dizer qual é a agenda, né? Porque as disciplinas ocorrem em dias diferentes, em horários diferentes, né? Então não dá para nós falarmos qual é o tempo ou a dimensão adequada para isso. Então, assim, quem queira a Bolsa Integral, quem quer concorrer à Bolsa TA ou outro tipo de auxílio, aí sim, a dedicação integral é indispensável, não tem jeito. A dedicação exclusiva, não é? Mesmo para quem vai concorrer ao doutorado, tá? É bom lembrar também que vai ter um período em que é muito desejável que a pessoa fique fora do país, não é? Para passar um tempo fazendo estágio em outra universidade. Então, essa é uma questão também que precisa estar no planejamento para quem está mantendo sua atividade profissional, porque aí vai ter que ter um período de licença, alguma coisa negociada com a organização. Quer complementar alguma coisa, Mário? Não, eu acho que é isso. Eu só vou complementar uma pergunta aqui sobre... Ainda tem uma pergunta específica sobre o GMAT e a Bolsa TA. Estão fazendo uma pergunta se é possível fazer o GMAT após a seleção para concorrer ao TA. Marco Antônio? Então, tem coisas que nós não vamos conseguir responder agora, porque a pandemia está afetando qualquer tipo de agenda, não é? Uma delas é essa, provavelmente vai ser possível, não é? Tá? Porque a Bolsa TA ela não é definida no exato momento em que a seleção... teve seu resultado consolidado, foi publicado, ou seja, é um outro processo que se inicia internamente. Primeiro precisa ser selecionado para depois iniciar o processo da Bolsa TA, assim como também nós vamos ter um outro problema que nós ainda não temos uma definição. Tem gente que vai prestar o mestrado saindo da graduação, e nós temos casos de pessoas que estão em universidades públicas que não têm a menor noção se o semestre... ou se o final do curso vai se dar ainda no primeiro semestre de 2021. Então, são situações que são novas para a gente, que, obviamente, nós vamos precisar aí de um tempo para saber como lidar com ela. Mas a resposta conclusiva não tem como ser dada agora. Então, tá certo. A gente podia fazer uma rodada agora de algumas perguntas que são específicas para alguns dos colegas, né? E para a gente poder endereçar. Tem uma pergunta aqui para a professora Ana Maria Malik, se você pudesse responder, por gentileza, Ana. É o seguinte, se você possui algum interesse em analisar a vantajosidade, se podemos dizer assim, em transferir a responsabilidade do município por meio da Secretaria Municipal de Saúde para organizações sociais de saúde. Ou até mesmo, devido a possuirmos mais de 500 municípios brasileiros, e dentre esses muitos considerados de pequeno porte, se existe algum fator que possa indicar a não vantajosidade dessa suposta terceirização, ou apenas municípios de médio ou de grande porte tendem a possuir mais eficiência nessa opção? A pergunta é... A gente tem visto, por exemplo, o município de São Paulo, que realmente a rede básica está praticamente toda administrada por meio de contratos de gestão. Agora, fazer análise dos pontos fortes e fracos desse modelo é um assunto com o qual a gente vem lidando faz tempo. Até o momento, a gente não conseguiu trabalhar esse modelo com municípios de menor porte, entre outros motivos, porque eles não têm mostrado interesse nem evidenciado capacidade financeira para fazer uma contratação.
Mas é sempre uma possibilidade. Como a gente não tem respostas prontas, a gente está sempre pronto a discutir isso. O que a gente tem questionado cada vez mais é até que ponto a descentralização da saúde para o nível da instância municipal em 100% dos casos é uma coisa que faz sentido em 2020 no Brasil. Ter o equivalente a 5 mil e tantos secretários municipais de saúde com autonomia em relação aos níveis estaduais e federal tem sido uma questão relevante no que diz respeito à governança do sistema. Então, sim, nós estamos estudando isso também. Não só sob o ponto de vista de quem gerencia os serviços, porque, na verdade, no caso específico, a questão seria de quem gerencia o sistema. Eu não sei se eu respondi. Obrigado, Ana. Obrigado, acho que sim. Eu vou fazer uma pergunta que é geral, mas que a Maria Alice Pinheiro colocou, mas que eu acho que é bem pertinente para todos nós, e eu ia pedir então que todos respondessem de uma maneira bem, o mais sucinta possível, por gentileza, que é a seguinte: tem curiosidade de saber quais os métodos mais comuns que os professores usam para alcançar os resultados de pesquisa, né? E como têm se desenvolvido as pesquisas em tempos de pandemia? Então, eu vou pedir uma rodada geral, tá, para todos vocês, seguindo a ordem alfabética, tá? Então, Ana, por gentileza, e aí depois a Eduardo, Francisco, a Marley, Maria Alexandra, Marco Antônio, Maria Alexandra, Mário Aquino, e aí depois Peter e Piper. Na verdade, o assunto da pandemia, ele está perpassando a sociedade como um todo. Então, ele está tendo impactos em tudo. Ele tem sido um tema que chegou até a saturação. Eu estava num webinar semana passada de uma sociedade que discute o que é de advocacy de pacientes oncológicos, e eu sempre reclamo deles que eles só têm olhos, que eles são os tarados para o câncer, eu brinco com eles assim. Mas nesse webinar, eu falei para eles que bom que eles estavam fixados em alguma outra coisa que não só a pandemia. Eu sugiro, inclusive, que muitos de vocês leiam o último número da Revista de Administração Pública, a RAP, que foi lançado, salvo engano, ontem, e que tem artigos de boa parte dos professores presentes, que foi justamente sobre a COVID. Eu queria cumprimentar os professores que tiveram seus artigos aprovados e comentar que assim, são textos de altíssima qualidade. Então, a gente tem um texto no qual está o professor Eduardo, um artigo com a autoria do professor Mário Aquino, o professor Marco. Então, eu acho que a gente tem que pensar com relação a olhar o mundo mais amplo. Quer dizer, a impressão que eu tenho é que a EAESP e o Programa de Mestrado e Doutorado em Gestão Pública e Governo, e Administração Pública e Governo, tem como característica uma visão abrangente. E eu acho que isso é certamente um ponto forte do. Então, eu acho que, assim, pano de fundo, no século XX ou no ano, século XXI ou no ano 2020, não vai dar para fugir deste. Mas não pode ser o samba de uma nota só. Uhum. Então, senhor Eduardo Diniz, por gentileza. Gostaram da propaganda que eu fiz? Gostaram, meninos? Maria Malik, você não é assim. Se existe alguém que pode, que é a mônada desta linha, é você, com certeza. O Mário? Mário? Eu. A gente talvez tenha que furar a fila, que o Vitor vai precisar sair para levar a filha no médico, então. Pai da Gabriela pode tudo.
Então, ele poderia falar agora e já deixar as saudações e despedidas dele, por gentileza. Então, tá bom. Então, Edu, espera só um pouquinho, o Vitor vai fazer a sua fala e aí depois a gente volta para você, por gentileza. Peço desculpas aí, Eduardo, por furar a fila. Agora tenho que levar minha filhinha na pediatra e já vou sair. Então, vou ser breve aqui. Em termos de modelos e métodos, eu uso modelos econométricos, né? Dados observacionais, observacionais para, né, medir a relação entre variáveis de interesse. Eu tenho cada vez mais usado também dados experimentais, tá? Por exemplo, testando algumas coisas de teoria de jogos, tá? Principalmente em questão à corrupção, com experimentos online de estudantes. Então, eu tenho trabalhado, eu faço parte do meio informal, faço parte do laboratório de economia experimental nos Estados Unidos. A gente tem usado bastante experimentos para testar experimentos online, né, principalmente agora, durante a pandemia, para testar alguns jogos mais usados aí dentro de teoria de jogos. Mas, do modo bem geral, eu uso econometria aplicada. E aí eu vou me despedir rapidamente. Obrigado de novo, Marquinho, pelo convite, né, pela nos dar essa oportunidade aí de compartilhar pesquisas, interesses aí mútuos e complementares. E o meu e-mail, tá, é victor.mota@fgv.br. Se vocês tiverem mais perguntas aí de interesse, por favor, me mandem um e-mail, tá? Eu tenho que correr aqui. De novo, obrigado, desculpa por sair mais cedo e a gente se fala. Obrigadão. Então tá bom. Eduardo Diniz, por gentileza. Então, certamente, né, o tema da Covid influenciou o trabalho nosso como pesquisador, né? Então, assim, eu trabalho, na maioria dos meus trabalhos de pesquisa são pesquisa qualitativa e, evidentemente, né, uma parte substancial, né, de pesquisa de campo, de ir conhecer o que está acontecendo. Eu falei com vocês que meu foco é com tecnologia de desenvolvimento local. Uma parte importante do desenvolvimento local é ir ao local, né? A gente não está conseguindo ir ao local. A gente tem feito pesquisa, né? As temáticas mudaram um pouco também, né? Quer dizer, a tecnologia tem um papel importantíssimo relacionado a tanto ao combate, né, o monitoramento e as alternativas que estão sendo desenhadas no pós-pandemia. Inclusive, a nossa reunião aqui hoje está ocorrendo online, né, via tecnologia, exatamente por esse motivo. Então, a gente tem feito pesquisas, entrevistas, digo, também online, mas evidente que isso compromete um pouco da forma como a gente estava trabalhando. Mas, por outro lado, abriu uma quantidade enorme de novas frentes de pesquisa. Só um parênteses, né? Eu tenho com os meus orientandos, né, uma reunião mensal onde a gente discute um monte de trabalhos, né, tenta incentivar a colaboração mútua entre os alunos, né, de mestrado e doutorado. E hoje, né, a gente vai ter uma reunião, nossa reunião mensal, toda segunda, terça-feira do mês, e o tema vai ser exatamente, né, como que a tecnologia, né, e a Covid estão se desenvolvendo aí, abrindo novas frentes de pesquisa. Mas, enfim, novas frentes de pesquisa se abriram, os métodos tradicionais ficaram um pouco comprometidos, né, principalmente os métodos de visita ao campo. Acho que era esse um pouco o tom da resposta. Obrigado. Obrigado. Chico, por gentileza. Vamos lá, vou tentar ser bem objetivo aqui. A gente tem três perguntas mais específicas e uma mais geral aqui da Maria Alice sobre a questão da adaptação da pesquisa no mundo da pandemia. Começar pelas mais específicas, né? O Rafael me pergunta aqui sobre voucherização. É um tema e tanto muito importante e, sem dúvida, está no radar das nossas pesquisas, né? Ele está dentro desse contexto de certa forma, de um esvaziamento, né,
do Estado, né, em prol de atores privados. Então, o tema da voucherização, por sinal, está sendo colocado, né, uma discussão neste momento aqui, inclusive em São Paulo, é um tema sem dúvida de interesse. O Aldo se havia feito originalmente uma questão, né, vou aproveitar e responder agora, sobre as questões de transparência. Né, esse é um tema muito, digamos, problemático, né, nessa relação público-privado. Né? Acho que tem, também está pesquisando isso também, o processo de contratação, né, de seleção, né, como é que se dá, o grau de publicidade, de controle que tem todo sobre isso. Então, é uma agenda de pesquisa, né, e há questões importantes. Houve uma CPI, né, na Assembleia Legislativa sobre as OS, inclusive, né, e tem material, portanto, muito importante. A gente está analisando também isso, né, este material. Então, este é um tema importante do grau de transparência que isso implica. E a questão do Guilherme sobre mobilidade, né? É um tema, na verdade, de política pública, né? E que passa por esse ator público-privado, sobretudo as PPPs. Tá? Então, as três grandes questões colocadas. E da Maria Alice sobre a questão aqui pós-pandemia. Como já foi dito, pós não, durante a pandemia que estamos vivenciando. Tudo que envolve campo, né? Vivência de campo, entrevistas, etnografia, né? Enfim, tudo que é o campo tá paralisado, a gente tem que ter um plano B, né? Na medida em que é possível ser à distância, o que não é possível tem que ter uma outra estratégia, né? De qualquer forma, a gente trabalha numa combinação, priorizo a perspectiva qualitativa, mas sempre que possível combinada com, né, possibilidades quantitativas. E, do ponto de vista qualitativo, análise documental, né, fontes primárias como um elemento crucial. Então, a gente está nessa pesquisa, né, a qual me referi, fontes documentais, né, são fundamentais para o desenvolvimento da pesquisa. Tá? Mas ela é sempre combinada, na medida possível, com indicadores, né, com entrevistas, com vivências de campo. Então, essa é, na verdade, um mix de questões metodológicas, né, mas que tem na perspectiva qualitativa, digamos assim, o carro-chefe. É isso, gente. Então, tá bom. Obrigado, Chico. Então, agora, na sequência, Marley, por gentileza. Oi, achei que eu fosse depois. Eu trabalho basicamente, então, com métodos Quali, durante muito tempo com estudos de caso em profundidade, mas cada vez mais com o que eu acabei de comentar com vocês, que é a pesquisa colaborativa, ou seja, a pesquisa que você realiza com as pessoas e não sobre as pessoas, né? Então, essa ideia de engajar, de se engajar realmente no processo que você está investigando. Também a ideia de criar documentários, vídeos e documentos não acadêmicos para difusão dos insights, que é muito importante. Mas eu acho que a ideia principal da pesquisa, de trabalhar com métodos de pesquisa engajada, é a ideia de realmente abrir espaços para a fala das pessoas envolvidas nas questões sociais e não criar nossas próprias representações e impô-las, de uma certa forma, às pessoas que participam de movimentos sociais ou projetos de base comunitária. Então, acho que essa ideia, que é a ideia que é mais difícil de se colocar em prática, mas que dá mais sentido, na minha opinião, para a pesquisa que a gente faz. Ok. Muito obrigado, Marley. A professora Maria Alexandra Cunha. Maria Alice, a tua pergunta é bem interessante. A gente, no Grupo TI Governo, nós trabalhamos com métodos quantitativos e com métodos qualitativos, por circunstâncias até dos temas que estão sendo investigados, mais métodos qualitativos, e agora na pandemia parou. No projeto de enchentes que eu comentei com vocês, a gente tem pesquisadores em duas regiões que têm características de enchentes muito diferentes. Então, São Paulo são essas flash floods, enchentes que em muito pouco tempo desaba o céu e enche num determinado lugar da cidade, e a gente tem também a mesma pesquisa no Acre, que tem essa característica de enchente sazonal, que o rio vai subindo devagarinho e sempre. A gente estava no Acre em fevereiro
e os pesquisadores iam começar o trabalho com uma comunidade lá no Acre, Sobral, que é uma comunidade vulnerável e que enfrenta um grande problema de enchentes. Os pesquisadores estavam na rua para falar com a comunidade, nas escolas, para construir até eletivas com os professores e com os alunos, para a gente construir eletivas relacionadas a enchentes. E eu dizia para eles, vocês têm que voltar. Eu não estava no Acre, vocês têm que voltar, vocês têm que voltar. Não, não tem Covid no Acre, o Covid ainda não chegou aqui. E de repente, o governador fechou o estado, eles quase não conseguiram voltar. Mas é isso, não dá. E as pessoas, quando começou lá no Acre, eles tinham medo dos paulistas, né? Porque os paulistas carregavam o vírus. Então, simplesmente, de um dia para o outro, não se abria nenhuma porta, literalmente. As pessoas no bairro lá não abriam as portas para falar com os paulistas, porque imagina, né, se reunir com paulistas cheio de vírus. Então, a equipe toda voltou e nós reprogramamos o projeto. Essas eram atividades que a gente ia fazer na seca e depois a gente tinha atividades para cheia. A gente empurrou as atividades da seca para o período das cheias e agora estamos chegando no período das cheias, daqui a 2 meses, e acho que nem as atividades das cheias a gente vai fazer. Então, a melhor resposta para você, Maria Alice, a gente está usando a imaginação para ver o que, que a gente vai fazer. Ok. Marco Antônio, por gentileza, você mesmo? Sou eu mesmo, aqui estou, professor Mário Aquino, né? Eu creio que boa parte das questões que eram possíveis de ser respondidas foram exploradas, né? Apesar da, digamos assim, de muitas das respostas estarem associadas ao que se pesquisa, né? Tem pesquisas que vão exigir métodos variados, né? Que você vai recorrer tanto a indicadores como também a produção de indicadores, a entrevista de campo, a leitura de dados secundários, né? Então, está muito em função disso. Agora, obviamente, que a pandemia ela trouxe um obstáculo, sobretudo a quem faz pesquisa de campo, a quem precisa ir no lugar, a quem faz pesquisa participante, e obviamente que num momento como esse, né, ter alternativas, ou buscar alternativas, ou construir alternativas, é sem dúvida nenhuma crucial. Agora, assim, no meu caso, é muito raro usar um método, não é apenas. Tá? Então, você acaba, de certa forma, tendo uma cesta de métodos para poder dar resposta aos problemas, não é? Sobretudo em pesquisas que, de certa forma, trabalham com transparência, você tem que entender, tá, como que se constrói indicadores de transparência. Ao mesmo tempo, se você for lá na ponta, você tem que entender e conversar com pessoas para ver se elas compreendem ou conseguem interpretar aquilo que está se dizendo, que é transparente, não é? Então, eu acho que talvez a mensagem que fica aqui para Maria Alice é que a linha ela é eclética a esse ponto, não é? Ou seja, conforme foi visto aqui no depoimento de todos, não é? O Vitor, por exemplo, tem uma experiência maior com questões de métodos quantitativos, não é? Boa parte de nós tem como ponto de partida os métodos qualitativos, mas não se recusa a enfrentar a necessidade de recorrer a outros métodos para que a pesquisa seja feita da melhor maneira possível. Né? Acho que é isso, Mário. Ok. Obrigado, Marco. Agora, eu vou falar, depois eu vou passar para o Peter, porque aí eu também já vou aproveitar o Peter para ele responder uma segunda pergunta. Assim como os colegas e como o Marco colocou, né, quer dizer, a pandemia ela traz um diferencial aqui, né? Mas assim, colocando um pouco sobre a trajetória, né? Como é que a gente vem trabalhando? Eu trabalho com métodos qualitativos, né? Quer dizer, a minha vida inteira eu trabalho com isso. Eu tenho um particular interesse sobre os estudos de linguagem dentro do espaço público, o que me leva a trabalhar muito com análise do discurso e análise de narrativas e a chamada virada argumentativa, né, dentro dos estudos de política pública. Então, eu venho trabalhando um pouco com isso já há algum tempo, portanto, trabalhar dentro desse espaço. Mas a gente também tem, exatamente por todos os cuidados que a gente tem durante a pandemia,
a gente, os trabalhos de campo, eles precisam ser reconstruídos. Eu lembro, logo depois do início da pandemia, eu tenho alguns dos meus orientantes irão falar, ah, e agora acabou, meu campo morreu. Eu falei, não, seu campo não morreu, né? O seu campo continua existindo. O que muda é o jeito de você acessar. Essa é a diferença, né? Então, a gente tem outros jeitos, né? Então, da mesma maneira que nós estamos acessando aqui pelos meios digitais, nós também temos que fazer isso, e a gente vai ter que tomar cuidado. A gente não sabe exatamente como vai ser daqui para frente, né? Assim como uma maior parte dos professores aqui dentro, eu também tenho com os meus orientandos, ex-orientandos e outros, né? Eu venho trabalhando com seminários, no meu caso, semanais, né? Que a gente chama de seminários do Aquino, os Sakino, né? E os Sakinos, eles, a gente vai trabalhando com uma série de temas. Mas o mais importante é deixar as pessoas acolhidas, né? Porque senão você fica extremamente isolado aqui dentro, né? Então, isso é bastante importante para a gente poder trabalhar. E agora eu queria pedir para o Peter também fazer uma manifestação. E já, Peter, eu queria que você emendasse uma pergunta que é recorrente a algumas pessoas. Muita gente está perguntando se a nossa linha trabalha com governança metropolitana e governança municipal. A gente faz isso, Peter? Ok. A linha... O nome original da linha era Governo e Sociedade Civil no Contexto Subnacional. A gente só trabalha com contexto, a nossa base é subnacional. E, em parte, isso tem a ver com 10 anos de apoio da Fundação Forge para trabalhar com inovações no âmbito subnacional. Então, né, com estados, municípios, regiões metropolitanas. E foi 10 anos, de 1995 até 2005, extremamente interessante quando o país estava descobrindo as capacidades dos governos locais, onde estava emergindo uma série de inovações bastante importantes, muitos dos quais posteriormente foram adaptados em programas de âmbito federal também. Então, acho que isso é o que a gente faz. Agora, são problemas bastante cabeludos, trabalhar com questões metropolitanas numa situação institucional onde a noção metropolitana não existe é meio complicado. É fácil falar sobre a região metropolitana de São Paulo e outras regiões metropolitanas, mas quando você olha para a sua institucionalidade, você vai ver que você não encontra ela. Mas está isso. Tem de trabalho, tem pessoas trabalhando com municípios bem pequenininhos, municípios basicamente de âmbito foco rural e áreas com densidade urbana bem grande. Esse é o ponto. Foi perguntado no chat, Maria Alexandra me lembrou de perguntar se eu oriento mestrado. Sim, nós estamos aqui para ajudar, nós todos coletivamente estamos aqui para ajudar pessoas nos seus caminhos de investigação, tanto faz se é mestrado ou doutorado. Acho que não fazemos essa distinção neste sentido. Em termos de pesquisa, seguindo também a linha da Marley, basicamente o que normalmente eu faço é conversar com pessoas. Eu pego ônibus, vou para reuniões, a participar de fóruns e converso com pessoas aqui e ali, escuto o que pessoas têm que dizer, tentar garantir que essas falas são colocadas muito mais visivelmente em outros espaços, é isso que a gente faz. Mas, além disso, parte do meu trabalho sempre foi da análise de documentos de domínio público, porque documentos no setor público e em outras áreas são chaves, eles são formas são produtos, materialidades de conversações variadas, para usar um pouco também a linha do Mário. Não é uma questão de olhar um documento público dizendo o que ela diz que eu tenho que dizer, é de olhar lá e tentar entender como que ela foi produzida, que noções que estão presentes, que visão
do social está presente, que noções de gestão que estão presentes aqui. Ela é uma proposta viável. Então, documentos também são parte. Conversas, documentos, fóruns. Os dados que existem, tem muito dado que existe, que é muito pouco trabalhado e utilizado, a gente também trabalha com. No caso do Covid-19, obviamente, todo mundo para, mas os campos continuam e as conversas continuam via outros ângulos. Nós estamos num momento muito interessante com a Universidade Federal da ABC, na Zona Sul, na região de Angela e Jardim São Luís, trabalhando com alunos de diversas universidades, incluindo a ABC, e pessoas envolvidas com alguns dos cursinhos populares, cursos preparatórios populares, que foram criados por pessoas da região que foram para a universidade e professores da região, trabalhando com jovens da região. E isso está demonstrando um espaço tremendamente importante de conversas, que as pessoas estão se reunindo virtualmente, seguindo certas ideias, olhando certas práticas, usando o seu cotidiano. Ninguém está se colocando em perigo, mas dentro do seu cotidiano normal, o que, que se observa, o que, que se conversa, o que acontece? Então, acho que se ajusta, se adapta, e você continua. Conversas não precisam parar. O campo não para, porque o campo é aquilo que a gente está estudando. Não é o lugar que estamos. O lugar é parte dela. Mas o campo é o tema que a gente está dentro. Esses temas não param. Ao contrário, primeira coisa que os historiadores que trabalham com pandemias falaram bem lá atrás, em fevereiro, março, é: pode dizer que é geral, mas ela não é. Cada pandemia é extremamente específica na maneira que ela espelha as condições específicas de cada país e de cada lugar. Ela torna visível muitas coisas que você não imaginava existir. Muitos aspectos da prática diária que pessoas acharam que já não existe mais e ficaram surpresos. Então, de certa forma, a gente tem que ser muito mais aguçado em seguir os eventos e entender que, ao olhar dentro do contexto da pandemia, a gente está vendo diversos textos hiper importantes para serem trabalhados. Então, acho que é isso. Hein? Conforme a gente fala, pesquisa se faz conversando. Então, é isso que nós fazemos. Obrigado, Peter. Obrigado mesmo. Marquinho, eu queria voltar agora. Tem algumas perguntas aqui de caráter mais geral, né? Sobre o processo propriamente dito, né? O Harley está perguntando se as entrevistas elas vão ser presenciais ou em plataforma digital, né? E aí a gente também tem no edital do mestrado, pede-se que se escreva a carta de motivação, o eixo de interesse, projeto de pesquisa. Qual é o nível de profundidade que se pede para isso, para essa carta, tá? O Raimundo está perguntando se as aulas serão online para o mestrado. Olha, essa eu vou responder para o Marquinho. Ninguém sabe ainda. Pelo menos enquanto a gente não sabe. Janeiro, fevereiro, a gente não sabe. Se continuar desse jeito, vai ser desse jeito. Essa eu já respondi para ele sem maiores problemas. Outra pergunta mais. Então, assim, Marquinhos, se você pudesse responder. Depois eu também peço para os outros professores, tem algumas perguntas que são específicas para cada um de vocês. Se vocês quiserem responder rapidamente, digitando lá no Q&A, pode ser rápido. Marquinho, por gentileza. Bom, três questões, Mário. A primeira, a entrevista vai ser em plataforma, né? Não tem como ser presencial, não há nenhuma previsibilidade para isso. E se a pergunta sobre as aulas fosse agora, nós teríamos resposta para esse semestre, né? Esse semestre inteiro vai ser online. Então, isso está decidido. Sobre 2021,
nós não temos que fazer, como fazer, perdão, qualquer tipo de previsão, tá? Não dá para, de certa forma, cravar que 2021 nós vamos estar voltando ou que vai continuar da forma em que está. O que a gente crava aqui, concretamente, é que este semestre específico, segundo semestre de 2020, nós vamos continuar tendo aula pela plataforma Zoom, tá? Sobre a carta, né? Eu acho que é a terceira questão. Então, o nível de profundidade aí é um... O que eu aconselho, não é? Que você seja mais específico possível sobre aquilo que você quer estudar, tá? Que você seja mais objetivo possível em dizer o que você quer concretamente, o que você conhece daquilo, quais foram suas experiências, não é? Porque muito daquilo que vão te perguntar na banca tem a ver com a tua carta de motivação, tá? Então, as conexões entre a sua trajetória e a sua proposta, acho que é algo que, se vocês puderem fazer, quanto mais deixar isso de maneira bastante clara, melhor. Então, assim, o nível de profundidade tem a ver com detalhamento, ou seja, seja mais detalhe o mais possível, né? Indique o mais possível o que vocês conhecem de literatura, o que, que vocês sabem de problemas relativos a essas questões que vocês estão trazendo. Eu acho, eu aconselho aí por esse caminho, Mário. Não, ok. Aí, ainda sobre o processo de seleção, tem duas perguntas aqui que são, acho que são bastante interessantes para a gente poder discutir. Uma, a Letícia, ela pergunta, bom, eu estou em dúvida entre TEP e governo e sociedade civil em contexto subnacional. Como é que eu resolvo essa dúvida, né? E aí tem uma outra coisa que diz mais ou menos o seguinte, né? Quer dizer, como é que é feita a seleção? A seleção ela é feita por disponibilidade dos professores que podem orientar, ou já tem alocação pré-definida, ou isso se faz ao longo do semestre? Professor Marco Antônio, poderia responder? Olha só, pergunta simples, né? Tá, ou seja, o processo, as vagas, Letícia, elas não estão determinadas por professor, tá? É óbvio que no pacote, né, saber, por exemplo, se eu tenho quem possa te orientar numa proposta que você está trazendo é importante. De repente, não tem alguém que de certa forma, possa te dar uma orientação adequada para o seu trabalho, não é? Então, aí é outra questão, tá? Então, talvez o que seja importante é você olhar um pouco perfil de cada professor, o que, que ele tem estudado, né, e tentar, de alguma maneira, verificar se é compatível, né, com aquilo que você está trazendo. O nosso programa é diferente de outros, que já colocam no edital quantas vagas cada professor tem. Tá? Então, eu acho que se a dúvida sua for essa, a seleção não se dá para o professor, por vagas de professor. Tá? Tanto que o edital nem prevê isso. Né? Tá? Uhum. O que mais, Mário? Acho que eu perdi. Então, ainda nessa linha, né? Quer dizer, a Cintia ela pergunta: e um projeto de doutorado? Ele precisa. Qual é o tamanho dele, professor Marco Antônio? O que, que tem que fazer nesse projeto? Eu volto à questão do, digamos assim, do nível de profundidade, não é? Você tem que, de certa forma, trabalhar o projeto no sentido de que você, além de mostrar que você conhece do tema, você sustente um debate sobre essa questão durante a entrevista. E aí, o que de certa forma, é importante nesse debate? Não é? Ou seja, você tem hipóteses bem formuladas, você tem um problema bem detalhado, e, ao mesmo tempo, você traga no projeto, até para você discutir com a banca também, não é? Aquilo que você já conseguiu coletar na literatura. Ou seja, o que a literatura traz disso? O que a literatura aponta? Quais são as lacunas, não é? Então, eu iria por aí, fazer um projeto que permitisse, de alguma maneira, mostrar que aquele tema não é estranho para mim, que é algo que, de certa forma, é parte da minha trajetória de pesquisa, tá? Ou que teve a ver com o meu mestrado, ou que tem a ver com algo que eu estou desenvolvendo em algum lugar que eu faço pesquisa, tá? Para que a banca possa debater contigo e, a partir desse debate, né, tomar alguma decisão. Tá? Então, é tentar ser não apenas mais detalhado, mas tentar dar mais robustez do ponto de vista acadêmico ao projeto. E aí isso se faz, formulando um bom problema, sustentando esse problema, tá? Sustentando hipóteses e fazendo um bom levantamento da literatura.
Ok. Tem algumas perguntas que também foram feitas gerais, mas alguns dos nossos colegas querem eles mesmos responder ao vivo. Tem uma pergunta aqui sobre o intercâmbio internacional no doutorado. E a professora Maria Alexandra, ela levantou o interesse, e eu acho que também a professora Ana Maria, pelo que eu vi pelo... Ah, não. A professora Maria Alexandra mostrou interesse em responder essa pergunta. Professora Maria Alexandra, pode responder, por gentileza? Estamos sem o seu som, professora Maria Alexandra. A pergunta sumiu do meu chat. Basicamente é o seguinte, a pergunta ela diz respeito ao seguinte, ela quer saber se na hora em que nós estamos pensando no intercâmbio internacional, como é que funciona? É o contato pessoal da pessoa, é o contato da instituição ou é a rede de pesquisadores dos orientadores? Professora Maria Alexandra, por gentileza. Em geral, é a rede de relacionamento dos orientadores, porque é mais fácil. Mas pode ser de qualquer jeito, pode ser a rede de relacionamento do aluno também. Então, acho que todos os meus alunos de doutorado foram para o exterior, e teve os dois casos, teve a minha rede de relacionamento nos projetos que eu desenvolvo, teve a rede de relacionamento pessoal, então pessoas que eu conheço e aí receber os alunos, e teve a rede de relacionamento do aluno com o professor, porque já tinham trabalhado em projetos juntos, e aí ele fez o contato e eu só concordei. Então, pode ser de qualquer uma das formas. Mas, em geral, é da rede de relacionamento do professor. Não, ok. Fazer uma rodada geral aqui, porque tem algumas perguntas que são específicas para cada um de vocês que estão aqui no chat, vocês já estão vendo. Voltar de novo, professora Ana Maria Malik, por gentileza, né? Tem algumas perguntas específicas aqui para você, desde a gestão hospitalar, a outras coisas que você gostaria de responder? E não ouvimos, professora Ana Maria. Perdão. Eu respondi duas ou três questões, uma delas sobre governança no âmbito dos conselhos municipais de saúde. Esse tema é um tema fascinante, especialmente porque não existe uma resposta única para um país do tamanho do Brasil e com os diferentes conselhos como eles existem. Como a Marley e o professor Peter mencionaram, aí se trata de fazer perguntas, de conversar com as pessoas, de saber as agendas dos diferentes envolvidos. Então, eu me lembro que faz muitos e muitos anos eu orientei uma tese a respeito na Faculdade de Medicina da USP sobre, não era o Conselho Municipal, mas era o Conselho Gestor ligado a unidades municipais, que, enfim, evidenciou com clareza os interesses que estavam por trás desses conselhos. Me lembro também do Rio Grande do Sul, professor Fachin, da URGS, que é da Abrasco, Associação Brasileira de Saúde Coletiva, ele também estudou, mas ele estudou diretamente conselhos municipais de saúde no Rio Grande do Sul. Então, na verdade, esse assunto é um assunto muito importante, mas ele tem a ver, independente do que diga a Constituição, a Lei 8.142, enfim, tem a ver com quem é o gestor e quem são os representantes, quem é a parte dos representantes da população que estão nos conselhos. É um assunto realmente fascinante. Uma outra pessoa discutiu a questão da IBSER, que é a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, que cuida, de alguma maneira, dos hospitais federais. Então, nós acabamos de ter um trabalho aplicado do mestrado profissional da linha de saúde, analisando questões de gestão de pessoas, absenteísmo, licenças e que tais, comparando hospitais diferentes
ligados à EBSERH, não. Mas eu acho que isso é um assunto um pouco mais, bem mais específico do que o que foi apresentado no, na questão do chat, tanto que eu nem mencionei esse trabalho. Agora, quando a gente fala em... primeiro, a EBSERH é um assunto, porque ela, em tese, é uma descentralização. A pergunta sobre qual é o resultado, qual é o efeito que a EBSERH teve na gestão dos hospitais universitários federais, né? E aí tem a ver com qual é o papel dos hospitais universitários federais no Brasil, mas também tem a ver com a questão da incorporação e avaliação de tecnologia nesses serviços, com a sustentabilidade financeira e até com a sustentabilidade desses hospitais no âmbito do sistema. Então, é uma rede hospitalar que até o momento, pelo menos, não funciona como rede sob o ponto de vista assistencial. Até onde a minha vista alcança, os hospitais estão, ou a EBSERH está tentando transformar esses hospitais numa rede, pelo menos sob o ponto de vista de logística, se não de assistência. Mas é uma coisa extremamente tentacular. E que eu me lembre, essas eram os três aspectos sobre os quais me perguntaram e que eu consegui captar aqui nas perguntas. Muito obrigado, Ana Maria. A gente está aqui, eu estou sendo, a direção do programa está me mandando aqui uma menção, do programa que eu digo desta live, né? Está me dizendo que a live em breve ela cairá, né? Muito embora a gente esteja por aqui. Mas então eu vou pedir uma certa celeridade em algumas coisas, né? Minha assistente de pesquisa daqui a pouco vai passar aqui na frente também da câmera. Mas, professor Marco Antônio Teixeira, tem algumas perguntas também mais relativas à questão do programa, à questão do programa propriamente dito. Eu vou pedir para as pessoas entrarem em contato com o senhor, né, pelo e-mail. O senhor poderia deixar o seu e-mail? Acabei de escrever um e-mail aqui, Mário. Beleza? Isso, muito bem. Tá? Então, enquanto a gente está aqui, eu queria... Há quanto tempo a gente tem em direção do programa? Estourou o tempo, Mário. Estouramos o tempo, muito bom. A gente tem outro webinar? Era até as 15h30. Até as 15h30 e nós... Já passou um minuto. Ok. Então, gente, eu vou pedir desculpas a todas e todos aqui que nós não conseguimos responder a todos vocês, né? Aqui tem, eu vou pedir para que vocês que tenham questões específicas, que por gentileza entrem em contato por meio dos nossos e-mails, tá? E aí, então, eu vou pedir só que cada um de vocês, então, faça um encerramento. A gente vai fazer encerramento, que nós vou pedir apenas para vocês finalizarem, esperar um pouco, sem fechar a câmera e falar nada. Tá bom. Então, gente, a gente quer agradecer aqui, eu vou agradecer aqui em nome de todas e todos, tá? E ficamos à disposição para respondê-los, tá bom? Muito obrigado, até logo. Só queria lembrar que todos nós colocamos, ou quase todos colocamos o nosso e-mail institucional no chat. Então, se alguém não viu, olhe antes de sair, olhe antes de fechar, porque aí vai sumir. Exatamente, muito obrigado. No momento em que estamos com 69 participantes. E fiquem em casa se puderem.